Santíssimo Senhor Ministro do Ambiente e da Transição Energética, Sr. Presidente da Câmara Municipal de Oliveira de Tomás, Sr. Presidente do Conselho de Administração da Indáqua, Sr. Vice-Presidente da Câmara Municipal, Sra. Vereadora, Srs. Vereadores, aqui presentes, membros da Assembleia Municipal, diretores da Associação de Municípios de Terras de Santa Maria, administradores da Indáqua, convidados, minhas senhoras e meus senhores, uma vez mais, muito bom dia. Com a autorização do Sr. Ministro, iniciamos a sessão de inauguração da EATAR de Ul, uma obra da empresa Indáqua, na freguesia de Ul, município de Oliveira de Azemais. Vai usar a palavra o Sr. Presidente do Conselho de Administração da Indáqua, Henrique Castiblancas. Excelentíssimo Sr. Ministro do Ambiente e da Transição Energética, excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Oliveira de Azemais, autarcas, diferentes autarcas, comunicação social, colegas, senhoras e senhores, permítanme antes de tudo cumprimentá-los e agradecer a vossa presença neste evento hoje, que eu creio que é um evento importante para Oliveira de Azemais e para Indáqua também, né? Indáqua Oliveira de Azemais começou o seu percurso no ano 2014 e desde então temos não só vindo a cumprir os objetivos ambiciosos que estavam definidos na altura no contrato que estabelecimos entre as partes, mas além disso temos conseguido alcançar os objetivos definidos em muitos casos antes das datas inicialmente previstas, né? Temos vindo a melhorar de forma muito significativa a nossa eficiência operacional e temos vindo a melhorar de forma muito importante as condições operacionais do Conselho de Oliveira de Azemais durante este período de tempo, garantindo um serviço de qualidade e de excelência, não? De facto, me gostaria de destacar, gostava de destacar alguns elementos que eu julgo são relevantes referir. No ano 2014, en Oliveira de Azemais, había un índice de perdas de entre 48 a 50%. En este momento, o índice de perdas de Oliveira de Azemais se sitúa na casa dos 18%, o que implica unha redução tremendamente significativa en un período de tempo tan curto. Esta diferenza entre 50% de perdas e o 18% de perdas que temos hoxe significa, para que vocês tenham uma ideia, o abastecimento ao município de Oliveira de Azemais durante 4 meses. Colocando o município de Oliveira de Azemais com uns níveis de eficiência nesta matéria muito abaixo da média nacional, que se situa na casa dos 30%. Há outros indicadores que também podemos colocar, que podemos referenciar para dar ideia da transformação que tem sofrido o município de Oliveira de Azemais nos últimos tempos. A qualidade de água, neste momento, 99,5% dos análises realizados apresentam qualidade positiva e adequada. As falhas de abastecimento por cada 1000 ramais, que é um indicador relevante para a definição do que é a qualidade operacional do sistema, passaram de 1,6 a 0,8, ou seja, reduzimos em 50% as falhas e interrupções de abastecimento no município, no Conselho de Oliveira de Azemais. Adicionalmente, integramos mais 7.000 habitantes em água e 7.000 habitantes em saneamento que passaram a ter disponibilidade de serviço que antes não tinham. Enfim, estes indicadores e outros nos permitem afirmar, eu diria, que no Oliveira de Azemais há um antes e um depois da existência desta concessão. En este contexto, a ETAR do Ul foi o investimento máis abultado do plano de investimentos. Ten sido un investimento de 2,5 millóns de euros en un plano de investimentos de 17 millóns de euros que estamos aquí executando no municipio de Oliveira de Azemais. E asegura o tratamento de aguas residuais para 10.000 habitantes. O que significa que en este momento todas as aguas residuais producidas no municipio de Oliveira de Azemais son tratadas, materia que non acontecía até a data. E por iso,
Yo diría que este es un marco histórico para un municipio, que es la primera vez, efectivamente, que esta materia acontece. Por isso, o facto de podermos garantir el tratamiento de todo el fluente, consideramos que se revela la mayor importancia para nuestras actividades y que también establece más una vez ese antes y ese después dentro del municipio de Oliveira de Fenix. ¿No? No entanto, persisten muchos desafíos aquí en Oliveira de Fenix. A pesar de que el percurso realizado ha sido bien sucedido en los últimos años, persisten desafíos. En este momento, la tasa de cobertura en agua en Oliveira de Fenix es del 76%. Con las obras que están en curso, juzgamos, alcanzaremos el nivel de 82% en un breve periodo de tiempo. 82% es una tasa de cobertura aceitable, no excelente, mas aceitable, sobre todo considerando cuál era el punto de partida. Y por tanto, yo diría que en esa materia el municipio de Oliveira de Fenix está también en un camino de crecimiento y de mejoría significativa. No entanto, no podemos decir lo mismo de saneamiento. En este momento, la tasa de cobertura de Oliveira de Fenix en Oliveira de Fenix es de 42%. O sea, prácticamente 60% de los oliveirenses, 60% de los oliveirenses, no han 2019. Cuando nos estamos a hablar, no han 2019 de reutilización total de las aguas residuales, cuando nos estamos a hablar de economía circular, etcétera, etcétera, ainda há municipios en Portugal en donde 60% de la población no tiene acceso a saneamiento. Esta es una preocupación muy significativa del municipio de Oliveira de Fenix. Estamos a trabajar en conjunto a procura de estas de soluciones para este problema. Asociado a que está la cobertura, tenemos a que está la adhesión a redes de agua y saneamiento. Y efectivamente verificamos que aquí en Oliveira de Fenix los niveles de adhesión son relativamente bajos, son inferiores a los que existen en otros municipios portugueses. Cuando hablo de niveles de adhesión me refiero a conexión de las personas a las redes que ya están disponibles. Por tanto, será esencial en futuros investimentos, los futuros investimentos que sean realizados para el alargamiento de la cobertura, que sea cautelada a adhesión de los utilizadores, de forma que no sean realizados investimentos en redes que a posteriori se vienen a verificar en redes que se verifican como subaproveitadas. Por tanto, no es solo importante aumentar las tasas de cobertura, será relevantísimo la implementación de políticas públicas que promuevan la adhesión a este servicio para aprovechar o investimento realizado. En fin, yo diría que el trabajo feito en Oliveira de Fenix es un buen ejemplo de una colaboración adecuada entre un municipio y el sector privado. Tengo que defender, como es evidente, el facto de un nuestro entendimiento de que el sector privado es una herramienta central y fundamental para el desarrollo de este sector aquí en Portugal, como he demostrado por el lugar en donde nos encontramos. Iremos continuar en el futuro de forma responsable y colaborante a estar disponibles para hacer parte de las soluciones en el municipio de Oliveira de Fenix y en otros municipios, y continuaremos disponibles para fundamentalmente servir a las poblaciones de forma comprometida. Y con esto no tengo más que decir, solo agradecer a vossa presença e a vossa atenção. Muito bom dia a todos. Cumprimentar em primeiro lugar o Sr. Ministro do Ambiente e da Transição Energética. É um prazer recebê-lo mais uma vez no nosso Conselho. É com muito gosto que o recebemos. Cumprimentar também o Sr. Presidente do Conselho de Administração da Endaqua, Henrique Castro Blanques. Cumprimentar também o Sr. Presidente da Endaqua, Oliveira das Meias, o Sr. Engenheiro Tiago Fregato, os seus vereadores aqui presentes. O Sr. Secretário da Associação de Municípios de Terras de Santa Maria, José Santos Costa, os demais quadros de Endaqua aqui presentes, demais autarcas, representantes das associações, minhas senhoras e meus senhores, comunicação social também, naturalmente. De forma muito breve, porque sei das dificuldades da pressão da agenda do Sr. Ministro, também praticamente já foi tudo dito na apresentação do Henrique, mas o que importa aqui ressalvar é que nós temos um conselho que é um conselho muito importante naquilo que é o tecido produtivo nacional.
O Conselho de Oliveira das Meias, no início do século, era um conselho eminentemente rural, hoje é um conselho predominantemente industrial e contribui de forma ativa para aquilo que são as exportações nacionais e para aquilo que é a redução do déficit do país. Nós temos uma balança comercial altamente positiva, as exportações neste concelho que resultam de uma indústria diversificada e muito consolidada. Somos um município líder em alguns setores, a realidade dos moldes, do calçado, das louças metálicas, dos colchões, do agroalimentar, do agroflorestal. Somos um município que tem perto de 9.500 hectares, uma mancha florestal extensíssima, 60% do nosso território é floresta. Mas dizia eu que este município é um dos municípios mais exportadores da região norte e todos nós sabemos que é no norte, digamos assim, que se produz, que se exporta. E só este município é responsável por cerca de 1,6% das exportações nacionais. Exportamos anualmente mais de 900 milhões de euros de produtos de grande valor acrescentado que são utilizados um pouco por todo o mundo em mercados altamente exigentes e mercados altamente competitivos. E, portanto, digamos que este município tem know-how, tem empreendedorismo, tem mão de obra qualificada que nos permite produzir produtos de grande valor, produtos que naturalmente representam e dignificam o papel do país no mundo. Bom, isto é a realidade do país. Depois temos esta realidade, que é a realidade da nossa taxa de cobertura de rede de água e saneamento, que é, digamos, contrastante com aquilo que é a realidade que nós temos em relação ao nosso posicionamento enquanto município com grande desenvolvimento económico e social. E temos, efetivamente, taxas de cobertura de rede de água e saneamento impróprias para o século XXI, impróprias para um concelho com este tipo de características, com este tipo de importância para o próprio país. E, portanto, obviamente que este investimento que aqui está a ser feito, de 2 milhões e meio de euros, que nos vai permitir servir os tais 10.259 habitantes, é tremendamente importante. E esta etapa tem também, pelo que me foi dado a perceber, uma segunda linha de tratamento que permitirá, no futuro, estendermos, digamos, a capacidade de respostas desta etar para 4.300 metros cúbicos de caudal diário e estender, digamos, a resposta a cerca de 23.800 habitantes. E, portanto, teremos aqui uma resposta importantíssima, desde que, naturalmente, tenhamos a rede criada. Ao mesmo nível, nós, enfim, não nos limitamos a fazer diagnóstico, já tivemos a oportunidade, Sr. Ministro, de conversar várias vezes sobre a realidade de Oliveira das Meias, portanto, eu não vou perder muito tempo a explicá-lo. Sr. Ministro é um homem culto, um homem inteligente, um homem profundamente conhecedor do setor, conhece perfeitamente a realidade do país e, portanto, para mim foi extremamente gratificante tê-lo ouvido dizer, julgo que em abril do ano passado, quando da ampliação de uma hectare, julgo que em Valongo, no campo em Valongo, ter perfeitamente definido a intenção do Governo em apostar em municípios que têm este problema estrutural para resolver. Portanto, o Sr. Ministro foi claro e citou dois exemplos de dois municípios, o de Oliveira das Meias, precisamente, e o de Paredes, que são municípios, eu não vou dizer que muito parecidos, mas têm características muito semelhantes e que efetivamente têm em comum esta realidade de terem baixíssimas taxas de cobertura de rede de água, mas sobretudo de rede de saneamento. Este problema é um problema tremendamente complexo para este território, porque para além de ser naturalmente um problema ambiental e um problema de saúde pública, é um problema que afeta fortemente a nossa competitividade. Nós sabemos que hoje os investidores, as multinacionais que pretendem investir nos territórios, procuram territórios que sejam ambientalmente e responsavelmente sustentáveis. E, portanto, se nós não tivermos esta resposta criada no nosso município, estes clusters dos moldes e dos calçados e do calçado, eventualmente verão investimentos importantes para a própria reclassificação e, naturalmente, para o próprio desenvolvimento do setor, verão esses investimentos comprometidos. E, portanto, nós, conscientes deste problema, aquilo que nós fizemos, para além naturalmente de falarmos com o Ministro e sensibilizá-lo para a importância de encontrarmos respostas, percebendo eu também que o Sr. Ministro, enfim, tal como eu, acha que estas respostas já deviam ter sido criadas no passado, tivemos quadros prioritários, tivemos avisos específicos que permitiam a criação destas infraestruturas, mas o que é um facto, e o Ministro diz isto também de forma muito clara, é que os jovens que nós temos hoje e as crianças que vão nascer no futuro não terão culpa, digamos, das omissões, dos erros, das irresponsabilidades que nós cometemos no passado e, portanto, nós teremos que, naturalmente, lhes deixar um legado em termos de respostas ambientais completamente diferente daquele legado que nós herdamos. E, portanto, nós nos temos limitado a ficar na expectativa, não nos temos limitado a fazer diagnóstico. Aquilo que nós temos procurado fazer é também ser proativos, procurando encontrar soluções. No quadro do Pós-Euro, estamos neste momento a concretizar um investimento de 3,2 milhões de euros especificamente na rede de abastecimento de água. Esse investimento vai permitir um aumento de cerca de 10% naquilo que é a nossa taxa de cobertura e vai servir cerca de 6.800 pessoas.
sendo certo que esta freguesia onde nós nos encontramos é uma das freguesias contemplada parcialmente com esse investimento, mas temos freguesias, como a freguesia, por exemplo, de São Martinho da Guerra, que tem os seus lençóis freáticos completamente contaminados. Portanto, não tem fontes de água própria para consumo, verão este problema resolvido a 100%. E teremos também uma freguesia de Travanca que terá o seu problema resolvido parcialmente e uma freguesia muito pequenina de Madail que terá o problema resolvido totalmente. Estamos a fazer esse investimento, que é um investimento substancial, e apresentamos também uma solução que inclui um plano de investimentos municipal e um plano de investimentos da Endacqua, cerca de 4,3 milhões de euros por parte da Endacqua, cerca de 6,2 milhões de euros por parte do município de Oliveira das Ameixas. Estamos a falar de um bolo de 10 milhões e meio de euros de investimento, que nos permitirá também criar uma resposta muito substancial, e estaremos a falar em quase que acrescentar mais 50% à nossa rede, à extensão da nossa rede. E, portanto, isto era tremendamente importante, nós termos a possibilidade de concretizar este plano de investimentos que nós estamos a propor, que foi desenhado em conjunto e que está neste momento a ser analisado pela entidade reguladora, pela ERSA, que já teve a oportunidade, julgo que foi até esta semana, de enviar, foi esta semana, uma equipa técnica aqui ao Conselho, para, digamos, analisar tecnicamente o documento que lhes foi apresentado, e pelo que nos foi dado perceber, digamos, a análise foi bastante positiva. Agora, naturalmente, faltará a decisão por parte do responsável da ERSA, no sentido de que seja possível a competição deste investimento. Portanto, Sr. Ministro, o diagnóstico está feito, a necessidade de procurarmos resolver este problema, que é um problema estrutural, relevante, importante para um Conselho com estas características, está feito. Aquilo que nós esperamos, naturalmente, é por parte de Vossa Excelência, a disponibilidade para nos ajudar a resolver. Sei que essa disponibilidade existe, sei que o quadro em que nós nos oferamos não é um quadro, enfim, que nos permita responder a tudo e a todos, mas sei que o senhor tem essa preocupação, já me manifestou várias vezes, e sei que está a trabalhar no sentido de ser desenhada uma solução para que estes municípios que apresentam este tipo de constrangimentos, este tipo de debilidades, este tipo de dificuldades, vejam estas respostas contempladas, porque só assim, naturalmente, nós teremos possibilidade de entrar no radar de investimento internacional e trazer para o nosso território investimentos que são absolutamente estruturantes para fortalecer, para robustecer, por um lado, o tecido económico que nós temos, mas para atrair outra tipologia de indústrias que são absolutamente fundamentais para complementar a realidade que temos, mas para atrair também outros níveis de conhecimento que é fundamental para um Conselho com estas características. Por isso, Sr. Ministro, faça tudo o que puder por este Conselho, faça tudo o que puder por Conselhos que têm esta realidade, percebendo nós que, enfim, se o fizer, está a fazê-lo com sentido de Estado, mas, obviamente, terá por parte do município de Oliveira das Ameixas e das suas gentes o nosso agradecimento e o nosso reconhecimento por tudo aquilo que consiga obter para nós. Muito obrigado a todos. Sr. Presidente da Câmara Municipal de Oliveira das Ameixas, Srs. Diretores, Sr. Presidente da Endacqua, todos os presentes da sala, muitos que conheço bem, são professores meus suspeitos, aquilo que eu não soube e não sei, não foi certamente por missão sua, fui eu que de facto não consegui aprender, não tinha direito para tal, ao meu amigo Santos Costa também, a todas as pessoas da Endacqua, sendo que não posso deixar de destacar, porque está mesmo à minha frente, que é o Paulo Nunes, e explico-vos porquê. Porque o Paulo Nunes, que é meu amigo de infância, é de facto o exemplo que eu posso dar a mim próprio, como às vezes eu tenho uma consciência muito clara de mim próprio e das minhas limitações. Eu era acordeonista, sem jeito nenhum, e tendo percebido que, de facto, o Paulo Nunes tinha muito mais talento do que eu, vendi o meu acordeão. E, tanto eu vendi o meu acordeão, fiz-me mesmo bem. Olha, com a massa fui a Paris, que imagino, nunca mais me esqueço, e ele, de facto, é um músico com um talento excepcional, não há sempre pior engenheiro, mas é um músico com um talento excepcional, não sei se lá na Endacqua sabem bem disso, mas eu, se fosse aos teores da Endacqua, não me punha a engenheirar coisa nenhuma, e ele ia contribuir muito mais para acrescentar valor para a Endacqua e para os vossos clientes. É um gosto enorme para mim estar aqui. É um gosto enorme para mim estar aqui. Testemunhar esta inauguração, em primeiro lugar, e em segundo lugar, o enorme empenho do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Oliveira das Ameixas, que de forma quase cruel reconheceu a dificuldade que havia, as limitações que havia na baixíssima taxa de saneamento neste município. E fez um esforço enorme para dar uma absoluta prioridade à dimensão ambiental e das infraestruturas ambientais neste mesmo concelho. Percebendo ele muito bem, porque está no terreno, duas coisas que se completam e que se completam de tal forma que são hoje indissociáveis. É que se é evidente a necessidade da melhoria das condições ambientais no Oliveira das Ameixas, ela não tem só consequências diretas
na recuperação das massas de água, no bem-estar dos cidadãos. Ela teve também consequências diretas na capacidade de criar riqueza, porque, e ainda bem, todos somos cada vez mais exigentes. E por sermos todos cada vez mais exigentes, para que um concelho seja pujante do ponto de vista económico, ele tem que ser necessariamente um concelho que apresenta bons índices ambientais. Neste momento em Portugal, e há quem, um homem qualquer, o Sr. Paul Reiter, que foi presidente da Dubai International Water Association, uma vez escreveu um artigo extraordinário chamado Portugal's Miracle, a propósito da espantosa recuperação que Portugal fez no domínio do abastecimento de água e da qualidade de água de fluentes. Nós sabemos que não foi propriamente um milagre de muito trabalho, foram exatamente 20 anos de trabalho, acho que não há milagres que demorem assim tanto tempo, é um milagre, mas já está. 20 anos de trabalho e 10 mil milhões de euros de investimento. Teve consequências, teve muito boas consequências, consequências positivas. Há 20 anos atrás, só 50% da água da torneira que era segura, hoje são 98,9%. Há 20 anos atrás, Portugal tinha 65 bandeiras azuis, hoje tem 358, um recorde absoluto, e a cada ano vai crescendo. E isto é, de facto, consequência não do milagre, mas um extraordinário esforço que foi feito pelas autarquias, que foi feito pelas empresas privadas em quem concessionaram, que foi feito pelas empresas públicas que têm os sistemas em alta, foi feito por uma condução política que, com diferenças, percebeu que este era mesmo um objetivo de grande qualidade e de grande importância. E Portugal tem hoje, aliás, tenho o prazer de ir hoje para Moçambique e de ir à Deira, onde, como sabem, aconteceu a tragédia que aconteceu e onde as empresas portuguesas montaram uma app para abastecer dezenas de milhares de pessoas e onde as empresas portuguesas tiveram uma presença imediata, porque, de facto, Portugal tem neste setor, do planeamento ao projeto, à concessão, à produção, à obra, à fabricação de equipamentos, uma capacidade extraordinária. E Portugal tem também, neste setor, no domínio público, da administração, há um setor regulatório estável, todas as componentes para poder ser mesmo exemplo fora de portas. Por isso, fizemos o trabalho que fizemos e chegamos onde chegamos. Tenho o Sr. Presidente da Câmara Municipal toda a razão quando cito o meu compromisso, que eu tinha a expectativa que ele não tivesse lido, mas que eu não resisto a repetir. Já agora, se eu não sei a quantos meses ando, ainda sei a quantos anos ando. Não foi o ano passado, foi este ano, Sr. Presidente. Se o senhor diz que foi em abril, eu concordo. Mas foi neste ano, na inauguração de obra semelhante do município. É de facto difícil de aceitar, mas não vale a pena agora andar a correr em feridas nenhumas, é de facto difícil de aceitar conceitos como este, com cerca de 80 mil habitantes, de dimensão semelhante, com paredes, tenham taxas, com um aparelho produtivo tão robusto, que tenham ainda estas taxas seriamente tão baixas. E por isso não vale a pena andar aqui à procura de culpados. Eu até todos tenho um completo estudar com a questão particularmente desenvolvida e, portanto, acho sempre que a culpa é minha, que é uma forma boa para resolver os problemas. Portanto, acho que a culpa é minha, é meio que a minha dada para o problema se resolver, mas se quiser, podem dizer que a culpa é minha. É de facto grave que haja conselhos, e de facto são dois exemplos muito evidentes, Paredes e o da Beira das Mães, que tenham estes tão baixos níveis de tratamento de efluentes. E por isso, e porque está em causa um bem público, e porque estes efluentes, sendo do Oliveira das Mães, não ficam no Oliveira das Mães, tal como não ficam em Paredes. E os Ribeiras, felizmente, correm e não conhecem, não sabem, não conhecem nem os presidentes de Câmara, nem as câmaras municipais. Este é um problema público, é um problema português. E sim, o próximo quadro comunitário de apoio, da forma como está a ser desenhado, tal como o anterior teve, e bem, uma verba específica para o cumprimento da diretiva das águas residuais, este vai ter que ter uma secção reservada de dinheiro para que concelhos com dimensão apreciável, que têm taxas de saneamento bastante reduzidas, tenham, de facto, um código postal, um meio de caminho andado para o acesso a essas mesmas verbas comunitárias. Atenção que isto não é favor nenhum prestado a ninguém. Isto, quando muito, do lado do poder local, é o reconhecimento de que esta questão é uma questão que preocupa profundamente o conjunto dos autarcas, e eu não posso dar melhor exemplo dessa preocupação, não seja o autarca e o Presidente da Câmara Municipal de Oliveira das Mães. E por isso, todos os projetos que puderem ir fazendo, toda a preparação deste mesmo trabalho é absolutamente fundamental para que, assim que o quadro abra, Oliveira das Mães, e não será só Oliveira das Mães,
possa ter, de facto, a capacidade de muito depressa desenvolver estes projetos. Objetivamente, neste quadro prioritário de apoio, e o Sr. Presidente da Câmara e o Dó Executivo não têm responsabilidade alguma, o Governo das Azeveias veio tarde. Veio tarde e, portanto, coisa que eu não consigo inventar, que é herdar. Não obstante, é óbvio que não devemos, em situação alguma, desvalorizar o dia de hoje, o dia em que a cidade de Verde das Azeveias vê uma parcela muito expressiva dos seus esgotos tratados. E este investimento que aqui hoje tenho a honra de inaugurar é uma parcela dos mais de 500 milhões de euros que estão neste momento a ser investidos no país fora neste domingo. Ontem o Conselho de Ministros de Ambiente, ontem o Conselho de Ministros foi um Conselho de Ministros dedicado ao ambiente e aprovou uma série de diplomas da maior relevância e para o nosso futuro como povo. Somos o primeiro país do mundo que aprovou o roteiro para a neutralidade carbónica em 2050. Estamos, de facto, na liderança do processo da descarbonização. Aprovamos também o plano para a adaptação às alterações climáticas 2030. Estamos a falar de 2,3 mil milhões de euros, entre o que está a ser investido, vai ainda ser investido e será investido até ao final da década de 2030. E aprovamos também um diploma para a reutilização das águas residuais tratadas. Portugal é um país que está na bacia mediterrânica e a bacia mediterrânica, entre outras coisas, caracteriza-se não só por uma fauna e uma flora, sobretudo muito particular, mas porque, no que é reconhecido, isto tem respeito ser um dos territórios do globo onde a água que consumimos fazemos em maior quantidade que aquela que é resposta pela chuva. Deixem-me que vos diga que alterações climáticas não quer dizer necessariamente menos chuva, evidentemente, pelo contrário, mais calor, mais evapotranspiração, logo mais chuva. Mas irregular no tempo, irregular no espaço e muito irregular, de facto, na bacia mediterrânea. Se alterações climáticas não quer dizer menos chuva em Portugal, alterações climáticas quer dizer menos chuva em Portugal e toda a bacia mediterrânea, e a Espanha é igual, no Norte de África é de igual forma. E por isso é porque a água que existe hoje é a água que existia no planeta quando nenhum de nós cá estava. Nós temos mesmo a obrigação de, por um lado, manter a qualidade da água das massas que temos e temos, em paralelo, a obrigação de, numa perspectiva de economia circular, utilizar da melhor forma o esgoto tratado, porque para um conjunto de utilizações, esgoto tratado é sinónimo de água. Esse esgoto tratado seja usado para o consumo humano. Não tenho dúvidas nenhumas que não faltam muitos anos para que isto aconteça, mas não é disso que estamos a falar agora. Estamos a falar de utilização para a rega, nomeadamente para a rega de culturas permanentes. Estamos a falar de utilização para lavar ruas. Estamos a falar de utilização para a rega de jardins, para a rega de campos de golfe. E as 52 maiores hectares do país vão ser obrigadas a, até 2025, utilizarem 10% do esgoto tratado, reutilizarem 10% do esgoto tratado e até 2030, 20% do esgoto tratado. Ainda abrirá, no restinho que temos do PO-Seguro, um aviso para que as entidades façam isso mesmo, o investimento necessário para. Mas este investimento não é um investimento certo, por tempo de dar um conceito, digo em inglês, que é mais fácil de dizer, que é o conceito de fit to purpose, isto é, de ajuste ao uso que ele vai ter. Não é uma medida cega. Faz sentido que assim seja, vai ter que ser assim, mas pensado não na oferta, e sim pensado na procura. Porque a minha hectare está junto a um campo de golfe, eu vou ter que ajustar o tratamento de maneira a poder recar. Porque a minha hectare está junto a um olival permanente, eu vou ajustar exatamente o meu efluente a poder regar esse mesmo olival. Porque a minha hectare está muito perto da cidade, eu vou construir uma rede para poder lavar ruas, lavar contentores de lixo, regar jardins, ter um conjunto de outras, olhem, lavar a própria hectare e ter aqui um conjunto de outros usos específicos pensados, repito, a partir da procura potencial e não da oferta. Já agora, isto não é nada relevante, estamos a falar também de mais um negócio para o ciclo urbano da água. Esta água não vai ser dada, esta água vai ser vendida, certamente a um preço muito inferior do que aquele que é a água tratada e que nos chega através das canalizações, mas é obviamente, e por
tem que haver sempre uma racionalidade económica associada a esses sistemas, senão são coisas muito bonitas para funcionar durante um mês e que depois encostam. E este é de facto um belíssimo exemplo de uma das minhas damas, que é a economia circular. O modelo de economia linear que os trouxe até aqui não é um qualquer modelo, é um modelo que deu um bem-estar a todos quando estão à minha frente e digo que faz todos um ótimo aspecto. Mas não podemos prosseguir nele. O modelo de uma economia que extrai, transforma, transporta, usa e descarta é um modelo que de facto leva à finitude dos recursos. Eu costumo dizer que, nas preocupações que tenho no meu Ministério, as divido em três grupos, retirando aqui, enfim, as lutas laborais sempre legítimas, mas também muito preocupantes. As questões da poluição, onde hoje estamos aqui a dar um bom exemplo no seu combate, as questões de energia e a questão dos materiais. As questões da poluição são as mais fáceis. Há tecnologia para eu poder sempre responder assim. Se há um rio poluído, eu sei dizer que com a tecnologia X, investindo 5 milhões de euros, no prazo de 2 anos, eu vou, por exemplo, construir um hectare e resolver este problema de poluição. Portanto, os problemas de poluição, que são, como imaginam, os que me tomam mais tempo e que dão mais notícias nos jornais, são problemas que nos devem preocupar, nos têm de preocupar, têm a ver com a saúde pública, mas que nós vamos resolver. A segunda dimensão é a dimensão da energia, onde temos de ter um esforço enorme, mas se pensarmos só assim, o Sol põe na Terra, por dia, a quantidade de energia que a espécie humana consome por ano. E por isso, nós vamos, sendo espertos, sermos capazes de ter e de armazenar energia a partir de fontes renováveis. Portugal tem toda a capacidade para o fazer e Portugal, neste caminho para ser de Europa em 2050, terá que chegar a 2030 com 80% da energia, com a eletricidade que consome, portanto, tendo como origem fontes renováveis, e em 2050, 100% da eletricidade que Portugal vai consumir tem como origem fontes renováveis. Água, sol e vento. Com a certeza de que há um crescimento no vento, há um crescimento enorme no solar e não há no longo prazo um crescimento na água. Precisamente porquê? Porque Portugal não tem mais água do que aquela, vai ter menos água do que a que teve no passado, e porque há utilizações mais prioritárias para essa mesma água do que a produção da eletricidade a partir da fonte hídrica. Ela vai crescer até 2030 e vai começar a decrescer de 2030 para 2050. Mas repito, poluição primeira prateleira, energia segunda prateleira, materiais terceira prateleira. Esta é, objetivamente, aquela que me consome menos tempo a dar explicações ao conjunto dos portugueses. Mas esta é verdadeiramente aquela que mais nos tem que preocupar, porque é que não tem saída. A Europa só tem 9% dos materiais químicos de que necessita para o desenvolvimento da sua economia. E eu seria um charlatão se vos viesse aqui dizer que o mundo está mais seguro. E, por isso mesmo, as economias devem ser sempre abertas. Tudo o que pudermos fazer pela independência energética e pela independência material é mesmo da maior importância. E este é que é, de facto, o conceito da economia circular, a de prepararmos os produtos, os espaços, os edifícios, para eles poderem ser, logo desde o início, pensados para múltiplas utilizações, pensados para a reparação, pensados para a manufatura, pensados para a reutilização. Isso acontece com todos os recursos. E se há recursos que nós sabemos ser escassos e não precisamos sequer partilhar essa informação, mas já o sabemos, é água. E por isso é tão importante que esta ZETAR, por exemplo, e sejam, esta será certamente, um exemplo de eficiência energética, tanto o telhadinho que eu vejo daqui, que se calhar pode lá vai das solares para consumir menos energia na rede, tanto técnico, tanto telhado, tanto a cobertura que eu vejo daqui. E certamente também, com esta perspectiva de reutilização destes mesmos efluentes, que são não só um novo negócio, mas sobretudo, embora ser um novo negócio, é sempre importante, são sobretudo a garantia de que vamos ter mais água a poder entrar no sistema e que vamos, afinal, ser capazes de fabricar algo como a água. Era isto que tinha para lhes dizer. Muito obrigado pelo convite. Foi para mim um gosto muito grande estar aqui. Será sempre um gosto muito grande voltar para a próxima realização da Câmara Municipal de Verdes e Mais. Bom dia para todos e para todos. Obrigado.